A gente tenta construir o AAA num formato em que ele fosse atrativo, primeiramente para atrair este talento, este profissional especialista nesse tema, e a gente tinha uma ambição de contratar muito rapidamente 2 mil assessores para cobrir todos os clientes investidores do Santander. E aí a gente cria um modelo bastante inovador para um banco. O que é esse modelo? É um modelo em que tem um formato de remuneração bastante focado na remuneração variável, muito inspirado no que foi o modelo dos agentes autônomos de investimentos. Então, um modelo em que o assessor de investimentos faz a sua remuneração baseado na sua capacidade de agregar valor para o cliente e para o banco.